Agora nós vamos então conversar com a Tânia Bolsonaro. Ela é terapeuta complementar. O que será uma terapeuta complementar? Vamos conversar com ela, vamos conhecê-la. Tudo bem contigo, Tânia? Tudo bem, Tamiris, um prazer. A mulher muito bonita. Muito obrigada. E é um prazer muito O grande te prazer é meu. conhecer. Nós estamos em Cascavel, vocês sabem muito bem que o programa da Tamiris agora é de várias cidades. Onde nós sentimos vontade de fazer uma matéria, nós ligamos para os profissionais e lá estamos nós, né? Levando sempre para vocês matérias diferentes, o conhecimento na verdade. Tânia, o que que é Reiki? Porque você é uma reikiana, Sim, sou né? mãe. E o que que é o Reiki? O Reiki é uma terapia complementar da medicina tradicional. Ele é considerado uma terapia energética e foi aceito pelo Ministério da Saúde em 2017. Então, hoje a gente pode trabalhar com o Reiki. É como se fosse uma acupuntura. Sim. Por quê? Porque a gente trabalha alguns pontos no corpo colocando as mãos sobre A a posição de posição de mãos. mãos, exato, nesses pontos. E por isso, então, uma terapia energética, né? Por isso que a gente fala, né, que é uma terapia. Agora, vamos imaginar que você é a esposa do doutor Emerson, Bolsonaro, sim. Emerson Bolsonaro, que já entrevistamos por aqui. Vamos imaginar que ele tem um paciente bem delicadinho, né? Está com a saúde bem delicada. Você, com o Reiki, você pode também complementar a Posso. recuperação desta pessoa? Sim, posso ajudá-lo, porque vai trazer algum tipo de melhora para esse paciente, no caso dele, né? Dependendo, não terminal, terminal não pode acontecer o Reiki, porque o Reiki é uma energia vital. Porque você vai ajudar, Nós dar todos energia. temos essa energia, tá? E conforme nós vamos envelhecendo, essa energia ela vai se findando, ela vai se acabando. Enfraquecendo, né? Exato. Quando eu pego um paciente terminal, eu não posso colocar o Reiki porque eu estaria colocando a energia ou Ah, recarregando essa entendi. energia, tá? Mas para a fratura de ossos, cicatrização de pele, cicatrização de ossos, ansiedade, depressão, para estresse, sono, Eu acho que é uma das coisas que mais está acontecendo com o povo ultimamente, tudo. principalmente depois da pandemia, né? Exato. Então, assim, o Reiki, ele pode para absolutamente tudo e todos, né? Porque a gente está falando de uma energia que a gente já tem, né? E que é disponível, gratuita. É lógico que o terapeuta, quando faz o curso, ele recebe alguns símbolos e se torna mestre, e daí então ele está habilitado a fazer. Porque aí você se aprofunda mais, né? Mas normalmente a gente já, quando tá com dor de cabeça, qual a primeira coisa que a gente faz? Não é pôr as mãos. É, eu vou Exato. direto à fonte. Exato. É Exato. fonte ou fronte? São as Na fonte é água. Mas assim, são as têmporas. Assim, a gente sempre, tá com dor de estômago, põe a mão. E o Reiki é isso. O Reiki, eu vou passar a minha mão É a energia da sua por mão. todo o seu corpo, nesses sete pontos que são os principais, que a gente chama de chakras, né? E começa sempre da coroa, daí Sim. face, garganta. São sete pontos principais. E são eles que trabalham para a nossa energia vital fluir, para as coisas acontecerem, para a gente ter harmonia, felicidade. E existe, é fato. Isso foi estudado, né? Mikao Usui, que foi o primeiro, que é um japonês. Já Sim. falecido, foi o primeiro a dar início num retiro. Ele descobriu É isso, uma depois ele medicina trabalhou isso. oriental, É uma né? medicina oriental. Mas a gente tem assim, no estudo, quando você vai estudar sobre a energia vital, sobre chakras, você pega outras culturas também que trabalham e que vêm. Então, cada cultura é importante dar uma olhadinha. É É bem vasta, verdade, é é bem vasta, é verdade. bem bonita. Sim, porque se for analisar, ela não é evasiva, Exatamente. né? Então, eu entendo assim, né? Caiu aqui com meus pensamentos, né? Que eu tenho a minha energia, mas quando eu estou bem,
né? Sim. A gente está assim estressado, a Exatamente. gente está nas últimas, parece que energia você não tem. Sim. Daí você faz o reiki, isso é meu entendimento, tá? Sim, Daí eu correto. faço o reiki, porque com a posição de mãos ela vai buscar a sua energia, ela vai aflorar. Perfeito. É mais ou menos isso? É isso. Na verdade, quando a gente não tá legal e tudo desestrutura, na verdade, essa Sim, verdade. energia. Por isso que a gente pode conseguir de outras formas, mas com o reiki é mais imediato, né? Mas a gente pode conseguir com uma oração ou com qualquer outra maneira de se reequilibrar. Mas no momento que eu faço a imposição das mãos, a gente direciona isso, a gente direciona essa energia, né? E a gente prepara a sala para isso. Eu trabalho também com óleos, não tem a ver com reiki, mas eu também coloco outras terapias Eu fiquei complementares. Sabendo, trabalhar com óleos também é maravilhoso. É maravilhoso. E eu acho, Tamiris, que agora nós estamos vivendo, sim, está um caos meio geral o mundo. Não, mas é verdade. Mas ao mesmo tempo, ele está dando a possibilidade de nós, seres humanos, prestarmos atenção no que realmente importa na vida, né? E a gente está conseguindo ter acesso a determinadas coisas que até um tempo atrás eram tabus, eram, sabe, você tinha um pouco de medo. Verdade. Então, entendermos definitivamente que nós não somos só matéria, né? A gente precisa entender que há algo a mais, né? E que sim, existem energias. E que a gente... Uma energia que tem que ser trabalhada, né? Que isso que tem que ser. É. Porque nós estamos num mundo de provações, na verdade. Todo Sim. dia a gente está sendo estimulado a reagir ou a fazer algo. Então, é um trabalho árduo, é importante. E que bom que hoje tem terapias, como o reiki, como a acupuntura, para complementar e para trazer um alívio, talvez, né? Mas eu vejo assim também trazer um alívio, algo natural mesmo Exato. Na vida, né? Porque as pessoas, às vezes, ficam doentes, a primeira coisa que vão lá na farmácia, porque o vizinho falou que aquele comprimido que ele Exato. Tomou foi muito bom. Gente, é um erro muito grande. Vamos partir mais para o natural, né? Sim. Trazer à tona essa energia que... Às vezes você para e pensa assim, nossa, eu era tão ativa, eu fazia tantas coisas, agora estou estagnada, né? Não estou conseguindo fazer nada, eu tenho muita raiva. Isso. Então, gente, nós temos que ir em busca do natural, né? O que a natureza tem aí para oferecer para gente. E não isso, se... gente, é antigo. E não se culpe, na verdade. Eu sempre digo assim, Sim. olha, vai dentro das suas possibilidades, né? E busque... tratamentos, busque soluções que você vai se sentir, vai encontrar esse bem-estar. Porque depende mesmo da gente, de cada um de nós. Não é verdade. Todas as pessoas podem fazer reiki, por Todas. Exemplo, desde uma criança, Todas. Um jovem, adolescente, um idoso. Desde que permitam. Então, assim... Tem que permitir. A pessoa tem que pedir, a pessoa tem que marcar. Eu não posso oferecer ou, por exemplo... porque tem reiki à distância também, tem como se fazer um reiki à distância. E eu não posso, por exemplo, hoje decidir que eu vou fazer, aplicar reiki na Tamires, vou enviar reiki para ela, sem pedir a sua autorização. Então a pessoa Entendi. Precisa querer, tá? E sempre lembrando que não é a nossa vontade, é sempre a vontade de Deus. Então que sempre, antes... Toda vez antes que eu começo, antes de eu começar um tratamento, uma aplicação, eu sempre falo, Senhor, seja feita a sua vontade, não a minha. Sempre. Eu sou só um instrumento. Uhum. Eu sou só um instrumento. Verdade. E que ele te guie. Eu sou só um que instrumento. Que guie suas mãos, né? Amém. Verdade. Você no começo falou em chakras. O que, que são chakras? Os chakras são vórtices, são círculos que eles ficam localizados na nossa coluna vertebral, tá? Lógico que a gente não vai ver, né, esses, mas foi feito lá atrás, quando teve esse estudo todo, em alguma cultura eles perceberam que tinha como medir uma temperatura um pouco maior, por isso então chegaram nos chakras, tá? Nesses vórtices. E são vórtices de energia. Cada um, ele é responsável por um grupo de órgãos do nosso corpo, tá? E eles precisam rodar, para estar em harmonia, eles precisam rodar certinho, porque eles giram. Eles precisam rodar certinho. Tem cores. Por que tem cores? Porque se você pegar frequências, elas
tem números. E esses números, depois, quando você pega as cores, se transformam em cores. Então, assim, na verdade, nada é por acaso. Então, ele tem coloração, o cardíaco é verde, o da laringe é azul, né? E tem o vermelho, o plexo, todos eles. A corzinha da cada chakra tem uma coloração. Cada chakra tem uma... Pegou a verde. É, acho que é a verde, né? É a verde. Por causa da luz, pode ser outra cor. Cada um tem uma cor. É apaixonante essas pedras. Sim. Eu sou apaixonada por pedras. Lembrei aqui da doutora Joyce. Os cristais, exato. Que ela não pode ver pedra, que ela leva tudo pra casa. Aqui, você não pode ver, doutora? Olha só que linda essa pedra. Essa pedra é linda. Uhum. Então, essas pedras... Eu vou deixar... Vou pôr pra cá pra você mostrar as pedras. Gente, olha as pedras como são lindas. Muito bonitas. São bonitas. É, eu já ouvi falar, Tânia, que tem pedras frias e pedras quentes. Sim. O que quer dizer pedras frias e pedras quentes? Eu acho que talvez esse pedras frias e quentes, talvez seja a cor, talvez está se referindo à cor. Ou está se referindo às pedras, que hoje em dia tem muito tratamento com pedras quentes, né? Que são, sim, aquelas pedras vulcânicas. Sim. Mas, assim, nos cristais, no geral, não. Nos cristais, o que acaba vendo é se é rolado, se é bruto, entendeu? E no momento da aplicação do reiki, sim, eu costumo usar muitas vezes, se eu sinto mais liberdade com a pessoa que está, eu acabo dando uma pedra para segurar, tudo é empírico, não tem um protocolo, tá? Sim. Eu acabo dando uma pedrinha para segurar e tal, mas normalmente eu não uso os cristais, tá? Os cristais, eles ficam mais para proteção mesmo, porque sim, elas têm propriedades de limpeza de ambiente, de campo energético, então eu sempre gosto de ter na sala. Você falou, a Tânia tocou até um assunto bem interessante que eu comentei esses dias, porque tem ambientes que às vezes nós vamos pela primeira vez, mas se você é uma pessoa temente a Deus, vamos falar assim, que você está na presença de Deus, você é aquela pessoa que gosta de ler a Bíblia, que você está de bem com Deus. Depende do ambiente que você entrar, aquele ambiente parece que te devolve. Aquele ambiente não é legal para você entrar. Às vezes você se obriga a entrar, tem que entrar, mas você sabe que aquele ambiente tem uma repulsa. O que acontece? Será que essa energia negativa desse ambiente, ela consegue nos pegar ou não? Não, eu não acredito que pegue. Eu acredito que você tem um mal-estar. Você Porque sente... Porque é como se você tem uma barreira ali. Se você sentir, tem. Você tem uma barreira. Tem. E você está livre daquilo. E todo mundo tem sensibilidade. Isso não é para alguns. Todo mundo eu tenho, sensível. De alguma forma. E quanto mais você trabalha isso, mais você desenvolve a sua sensibilidade. Então é natural que quando você entra num ambiente que as pessoas brigaram ou que alguém não gosta de você, você vai perceber e vai sentir, uhum, tá? Mas isso eu acho muito importante, eu falo com muita segurança, Tamires. Sim. Nada do que não for seu não vai com você. Não vai me atingir? Não. Eu já ouvi falar. Não tem como. Sinto muito para quem acha que achava que poderia achava fazer que poderia, algo. Né? Não tem como. O que é seu é seu. O que é do outro. E eu acho que isso que é bem importante. Porque Deus confiou a você, ninguém tira. Ninguém tira. Essa é a palavra. É perfeito certa, isso, né? Exato. E hoje, a gente. Por que as pessoas estão mais sensíveis e manifestando mais doenças psíquicas como, uhum, né, uma depressão, uma ansiedade, enfim, ou uma raiva, às vezes a raiva que era para durar um dia, hoje dura uma semana, né? Justamente por isso, porque há uma energia meio que mundial e que está nos pondo e nos forçando a ter medo. Guerra, segurança, exato, no momento. Exatamente. Então, é esse tipo de movimento
acaba trazendo medo, que acaba gerando uma vibração e uma frequência, e aí todo mundo acaba fazendo sem perceber. Que entra na mesma frequência negativa. Entra na mesma frequência. E exato. Negativo. Exato. Por isso que eu sempre digo assim, ó. É, se você tem uma fé, então se entregue a Deus, tá? Veja, o reiki não é religião. Olha só, gente, é um conselho maravilhoso. Mas se entregue. Se entregue a Deus. É, mas se entregue de fato, né? Sem as preocupações. Porque sim, a gente não consegue fazer isso. Uhum. A gente tem as preocupações e é natural do ser humano. Tudo bem, não tem problema também. Mas se você puder, em algum momento, se entregar ao Deus, ao nosso Deus, você não vai vibrar medo. Porque você sabe que tem alguém te guardando, algo superior. Então você já começa a mudar a sua frequência. Mudando sua frequência, você começa a mudar o que está ao seu redor. Mudando o que está ao seu redor, você começa a expandir. A área vai aumentando. Sim, verdade. Então tinha um amigo que dizia assim, Tânia, isso lá atrás, você acha que o mundo tá bacana? Aí eu disse assim para ele, não. Mas não tá nem perto do que tá hoje, tá? Mas na época, quando ele me perguntou isso, ele falou... Eu falei, não. Aí ele disse assim... Então você acha que as pessoas estão caminhando e fazendo coisas boas ou coisas ruins? Uhum. Porque se a nossa manifestação, ela começa a alcançar a nossa casa, depois o nosso bairro e vai, quer dizer que qual é a frequência do ser humano? Então é importante a gente parar para ver isso. Saber onde é que a gente tá. E é verdade. Olha que bacana o que ela falou, né, gente? Eu acho que o momento... É isso. Momento não, sempre tem que ser assim. Não é o momento. Se apegue a Deus, né? Uhum. Converse com Deus todos os dias. A igreja é muito bom também, uhum, né? Sim. A igreja é muito bom. Faça com que a igreja faça parte da sua vida toda semana. Sim. Eu vou. Eu nunca senti vergonha de falar que eu gosto de ler a Bíblia todos os dias. Hoje a Bíblia você tem acesso no celular. Exato. Mas eu gosto dela, papel mesmo, eu tenho várias e eu gosto. Tem que ser o livro principal da cabeceira de sua cama e dos seus filhos também. Sim. Ensine os seus filhos a caminhar na presença de Deus desde cedo, para ter certeza que você não vai se arrepender. Eu sempre falo que as pedras têm um poder muito grande, as pedras, né? Sim. Tem uma energia muito sim, boa. Sim. Quando eu falei isso para uma pessoa uma vez, falei assim, ah, Bela, anda com os bolsos cheios de pedra, não sei o que, né? Dá vontade. Uma sim, pessoa apaixonada por pedras. E eu comentei com a Tânia, na hora que eu cheguei aqui, eu ganhei uma pedra uma vez, bem verde. Mas como isso aqui é um verde até claro, mas eu ganhei uma verde bem escura. Eu tenho ela até hoje, já faz muitos anos. Daí ela me fala que é a pedra do coração. Do coração. É a pedra do coração. Por isso que o meu coração é forte. Exatamente. E na verdade, o que acontece? Dos pontos que a gente tem de energia, um muito importante é o da coroa, é o cardíaco e é o raiz que a gente chama que fica nos órgãos genitais. Sim. Tá? Por quê? Porque ele, o raiz aterra. Uhum. Né? Porque nós podemos viver a espiritualidade, a religião, podemos, mas a gente tem que estar presente aqui no eu agora, tomar decisões, então tem ligação da coroa para entrada de energia, para bons fluidos, para tudo, e o do coração para o amor, para o carinho, para a força, para que tudo funcione. Que você possa se doar livremente. Exatamente. Com o amor. Isso mesmo, Tamires, né? Linda. É isso. Nós somos assim, na verdade. É verdade. Eu vou te deixar bem à vontade para você deixar o recado aí para o pessoal para finalizar nosso bate-papo. De antemão, eu amei conversar com você. Prazer foi meu. Aprendi com você. Você passa uma energia muito... Gente, obrigada. Ela passa uma energia muito boa, parece que fica assim. Ai, ó. Eu tô nervosa. Eu tô nervosa. Isso, que ela está nervosa também. Mas ela é uma mulher de uma energia muitíssimo muito, boa. Muito isso obrigada. É gostoso. Com tantas pedras aqui dando tanta energia pra ela, né? Então, isso é bom. Eu vou te deixar à vontade tá, pra você. Deixar um recadinho pro pessoal. Então, é a minha primeira entrevista. É lógico que o reiki, ele é uma imensidão.
de conhecimento, ele engloba muita coisa. Não dá, não daria para eu dizer ou falar. Eu Sim. aconselho todo mundo a procurar um terapeuta reikiano de confiança. Não deixe qualquer pessoa colocar a mão em você. É verdade. Né? Porque se trata do seu corpo, tanto físico quanto energético. Então, se cuide. Não deixe qualquer um colocar a mão em você. Ele pode bagunçar todinha a sua energia. Sim, pode, pode. Uhum. E procure ser uma pessoa mais leve, cobre-se menos. Sabe? Porque assim, olha, cada mínima coisa que você conseguir no teu dia, que antes você não conseguia, vai fazer diferença já na sua evolução. Então, o que eu queria deixar para as pessoas é não se cobrarem tanto. Eu tenho visto muito. E as pessoas, elas querem ser alguma coisa. Só seja uma pessoa boa e tente não fazer mal a ninguém. Entende? Tente não... E fazer mal é fazer mal de fato mesmo, né? E crer, ter uma fé. Eu acho que é importante nos dias de hoje a gente ter uma fé, ter amigos. Gostar e cuidar e ficar com a família também é muito importante. Isso é a nossa base. É a nossa base. E acreditar, sim, que tem algo maior por nós. Que a gente não está aqui perdido e nem avulso, não. E que nenhum mal tem todo o poder. O mal não tem poder nenhum. Porque tem muito disso hoje em dia, as pessoas estão muito nesse... Não. Acredite que o bem tem o poder. E que só acontecem coisas que Deus permite. O bem prevalece sempre. Mesmo que sejam coisas ruins. Talvez para o nosso aprendizado, para o nosso crescimento. E eu tenho certeza que sim. Mas, então, que todo mundo seja feliz, que todo mundo se sinta capaz, que todo mundo saiba que é capaz e é filho amado de Deus. Muito obrigada. Muito obrigada, viu? Deus que abençoe. Jesus te abençoe Amém. Grandemente. Muito obrigada. Eu fico muito feliz em te conhecer e prazer. Você passar o teu conhecimento para as pessoas em casa. Sim. Pode ter certeza que tem milhares e milhares de pessoas te assistindo e ficado, com certeza, pensando, né? É de pensar mesmo. Tá bom, gente? Eu vou para o comercial e eu volto já já para ter mais matéria. Abra uma poupança. Poupe, poupe a Bessa. São milhões em prêmios. Entre nessa festa e leve com você seu sonho mais louco. Concorra a milhões lindos no seu bolso. Promoção Poupança Premiada Sicredi. Traga sua poupança pro Sicredi e concorra a 2,5 milhões em prêmios em dinheiro.